Olá, amigos do canal, Josiel Santos de Palmas Tocantins. A gente vai estar fazendo um trabalho que é a retirada daquele pé de macaúba ali, ó. Ele dá mais ou menos aí, eu acho que uns 15 metros, que em relação à rede de energia, ele passa bastante. É maior do que uma casa de 2 andares. A gente vai estar fazendo um trabalho ali, você vai acompanhar aí o nosso trabalho. Trabalho de alto risco, uma palmeira muito difícil de tirar devido aos seus espinhos, então a gente vai estar... Foi acionado aqui para estar fazendo o trabalho. Tiramos 2 coqueiros lá do fundo, agora vamos fazer a retirada do pé de macaúba. Se você chegou agora, não é inscrito, se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário no final do vídeo. E nós também somos patrocinados pela Ferpan, através do site www.ferpan.com.br. Você entra na loja virtual para adquirir ferramentas, máquinas, EPIs. Tem mais de 1000 itens na loja, você consegue comprar tudo através do site, tá? E... Também você pode nos acompanhar da nossa rede social, Instagram, Facebook, Josiel Santos, tá bom? E a nossa fanpage lá no Facebook e no Instagram, JMJ Jardinagem. Vamos pro vídeo, você vai acompanhar aí o nosso trabalho. Walking alone,
streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Finalizamos o trabalho aqui, graças a Deus tudo tranquilo, pé bem grande. Essa casa aqui tem 2 andares e mais um pedacinho lá em cima, e ele era muito maior do que isso. Mas graças a Deus, finalizamos. E eu também louvo a Deus pela vida do João, do irmão João, que veio me ajudar lá da Elite da Jardinagem. Acaba abençoado. E aí, pessoal, a galera aí que não conhece, irmão João Filho é esse aqui, da Elite da Jardinagem, está lá com a gente, é daqui de Palmas. Servo de Deus, homem abençoado, teve aqui, nos ajudou. E é isso aí, ele vai passar o telefone dele aí pra gente tá deixando aí precisar do serviço, tá? Tem muito serviço em Palmas, ele também é um profissional de excelência. Muito bem, prazer, pessoal. É, agradecer aí, a gente tem aprendido muito no grupo. E o contato é 8408-5408. Vai ficar aqui, viu? Só ligar lá. Valeu. Beleza? A gente atende aqui em Palmas, estamos juntos aí. Hoje ele nos ajudou aqui, também tem uma força ali pra ele. E a Elite da Jardinagem é isso aí, tá? Tem vários jardineiros aí. Eu queria ter o prazer de conhecer cada um de vocês aí dos outros estados, mas eu sei que um dia Deus vai me dar a oportunidade. Até o próximo vídeo. Valeu! Valeu! O pessoal aqui também foi tirado um pé de coco nesse local. E um outro pé de coco aqui, ó. Ali, ó. Tudo, graças a Deus, deu tudo certo. E se você gostou do vídeo, pode deixar o seu like. Deixa o seu comentário aí. Amanhã eu vou só tirar esse aqui e já finalizou.